Можем на ваш гар, на ваш гар. А у Йола у Пенги. Buddy in your channel, timed out. Дески! Mas nos narcóticos eles tinham boa equipa. Eu curto o boi daquele gajo, o Stylish. Pô, vais entrar no Stera Gaming. Stylish é meu fixe. Já não joga? Os gajos jogam bem, caralho. Ele e os Screams.